5 passos para fazer a lei da atração funcionar na sua vida. Já pegue papel e caneta e anote tudo, porque esses 5 passos que eu vou te passar aqui são poderosos. Você deve estar se perguntando, por que tantas pessoas dizem usar a lei da atração e funcionam? Por que eu estou tentando há tanto tempo e não consigo? Pois bem, infelizmente, a maior parte das pessoas que tentam usar a lei da atração para mudar suas vidas fracassam porque estão esperando por mágica. Não a colocam para funcionar corretamente e erram na parte mais simples. Quero que me responda agora. É possível plantar sementes de abacaxi na terra e colher batata? Pois é. Mas é isso que acontece com a maioria das pessoas. Elas começam a desejar algo e não passam disso. Aí quando percebe que nada acontece, perde a motivação e voltam a ser como antes. Se mantemos nossos pensamentos, emoções e atitudes como eles são hoje, vamos manifestar somente mais da vida que temos hoje. Quando decidimos mudar e repetindo mesmo, nossos pensamentos, emoções e atitudes, nossa vida muda porque começamos a plantar coisas diferentes. Não tem como colher mais do mesmo. Número 1. Defina seu objetivo. De forma bem clara, algo que realmente faça sentido para você. Que você passe o que passar. Não importa o tempo que vai demorar, você sabe que vai conseguir. Número 2. Tenha a intenção. Intenção é diferente de desejo. Quem deseja só fica esperando as coisas acontecerem. Quem intenciona, age. Sinta sua intenção no futuro. Tudo que você vai ganhar, sentir e conseguir com esse objetivo é realizado. Número 3. Mude sua frequência vibratória. Mudando seus pensamentos, sentimentos e crenças, pergunte-se várias vezes ao dia: como estou me sentindo agora? Se não estiver bem, se tiver algum aperto no coração, angústia, raiva, mágoa, ressentimento, medo, ansiedade, transforme esse sentimento. Sabia que muitas pessoas querem viver um grande amor, mas na verdade não se sentem merecedores de viver esse grande amor? Ou tem muito medo? Essas crenças e emoções geram um grande conflito entre sua mente e seu coração. E com isso, a lei da atração não funciona. É preciso transformar essas crenças que te limitam em crenças que te impulsionam. A lei da atração é clara. Atraímos o que sentimos e não o que desejamos. Se o seu objetivo for realmente importante para você, não importa o tempo que ele vai demorar para acontecer, você não vai desistir. Por isso, sinta ele todos os dias e espere. Não tente forçar o universo. Não tente barganhar. Somente se você manter o seu sentimento e suas ações, você conseguirá alcançar o seu objetivo. O medo, a ansiedade, a preocupação vão vir sim, mas trabalhe eles com sua mente. Se você entrar na frequência deles, só vai demorar ainda mais. Número 4. Sinta gratidão. O único momento que temos é o presente. Aceite o seu momento presente, não brigue com ele. Pratique a gratidão e apreciação diária. Isso faz você entrar no estado de fluxo de abundância. Aceite sua turbulência. As situações difíceis existem, mas a escolha de qual postura que você vai escolher para passar por elas é somente sua. Você passando em estado de gratidão e aceitação, aceitação não é submissa, é não se rebelar. Você não precisará repetir essa situação de uma outra forma mais para frente. No estado de clareza, você terá mais ideias para resolver seus problemas e o seu processo de sofrimento vai passar mais rápido. Número 5. Defina um plano de ação. Você precisa de um planejamento com metas de curto, médio e longo prazo para que tenha ações diárias que vão te levar em direção ao seu objetivo. Se você seguir esse passo, você vai alcançar os seus objetivos. Não tem mágica, tem dedicação, esforço, técnica e atitude. O quanto realmente importa para você sair do estado que vive nesse momento? Qual pessoa você escolhe ser neste momento? A que realiza e que vive seus sonhos aproveitando a jornada e sendo muito feliz? Ou aquela que vive reclamando, lamentando, esperando que algo caia do céu e falando que faria muita coisa na vida se realmente fizesse algo? Se você realmente quer mudar e aprender a manifestar qualquer coisa na sua vida, aqui abaixo eu vou deixar um link na descrição para você aprender a manifestar qualquer coisa na sua vida, tá bom? Forte abraço, que Deus te abençoe.